Ademir Vicente, meio-campista do Botafogo nos anos 70, nasceu em 6 de junho de 1950 em Ribeirão Preto, São Paulo. Cria do comercial de Ribeirão Preto, destacou-se na equipe principal nos anos de 1971 e 1972. Em 1972, o Botafogo demonstrou interesse pelo atleta, mas o clube não tinha dinheiro para pagar o empréstimo. O cantor Agnaldo Timóteo, então, se ofereceu para fazer dois shows gratuitos para o comercial, facilitando a negociação. Mais tarde, o Botafogo comprou seu passe. Ademir teve uma passagem marcante pelo Botafogo, atuando no Alvinegro durante toda a década de 70. Sua estreia aconteceu em 3 de agosto de 1972, na vitória por 1 a 0 sobre o bom sucesso pelo Campeonato Carioca, no Maracanã. Sua última partida pelo clube foi em 10 de dezembro de 1978, quando o Botafogo venceu o volta redonda por 2 a 0 em um amistoso no estádio Raulino de Oliveira. Ademir ficou conhecido pela implacável marcação sobre Zico nos clássicos contra o Flamengo. Em uma dessas partidas, o cugalinho de Quintino ficou tão irritado com a marcação de Ademir que acabou lhe dando uma cotovelada, sendo expulso do jogo. Embora não fosse originalmente um cabeça diária, Ademir era um verdadeiro coringa, jogando nas duas laterais e como segundo volante, chegando a atuar como um falso ponta esquerda no Campeonato Brasileiro de 1972, antes da chegada de Dirceu. Em 1975, Ademir viveu uma fase esplêndida, marcando diversos golaços em clássicos do Carioca, incluindo um gol de falta que garantiu a vitória na finalíssima contra o Fluminense por 1 a 0. Pena que o Vasco atrapalhou tudo, e o Glorioso perdeu o título no saldo de gols do triangular final. Nesse ano, Ademir marcou um dos gols mais bonitos da história do Botafogo, com um sem pulo de fora da área que acertou o ângulo, após uma rebatida da defesa do Flamengo. Ademir atuou em 245 partidas pelo Botafogo, marcando 12 gols. Em maio de 1978, foi emprestado ao Corinthians Paulista, onde jogou apenas cinco partidas no Brasileirão daquele ano, retornando ao Botafogo em agosto. Em março de 1979, foi emprestado ao América, e em outubro do mesmo ano, transferiu-se para Londrina, para disputar o campeonato nacional. Retornou ao Botafogo em janeiro de 1980, mas sem atuar novamente pelo clube. Transferindo-se para o Bangu em março do mesmo ano, sendo um dos destaques da equipe do polêmico Castor de Andrade, que adorava contratar figurões para a equipe do Bangu naquela época. Em 1981, Ademir transferiu-se para o Barcelona do Equador, onde encerrou sua carreira em 1982. Além de ser famoso por sua implacável marcação em Zico, Ademir também se destacou por ter se casado com a cantora Vanusa, que fazia grande sucesso na época. Ademir Vicente faleceu aos 65 anos, em 21 de junho de 2016, devido a um câncer de próstata, em Ribeirão Preto, onde morava com a família e administrava uma escolinha de futebol. E aí galera do só pôster e fotos de times de futebol? Gostaram da nossa história de hoje? Deixe seu like, curta e compartilhe as nossas histórias. Deixe seu comentário com dicas e sugestões de novas histórias e fatos marcantes do nosso futebol. E até a próxima.